Dentro do Parque do Ibirapuera, o único prédio que tem visitação garantida e que as pessoas podem conhecer essa obra, que é uma das obras mais importantes do Niemeyer, é o Museu Afro-Brasileiro, que originalmente foi criado para ser o pavilhão das nações. Foi lá em 53, na verdade, que quando o parque foi inaugurado, a Bienal de São Paulo aconteceu. Ela aconteceu nesse prédio e no prédio do lado, e só alguns anos depois a Bienal iria ocupar o prédio que hoje em dia se chama Pavilhão da Bienal, mas que não foi onde ela aconteceu pela primeira vez. Nesse prédio, a gente vê as marcas essenciais do Niemeyer, os pilotis, a transparência das formas, as curvas nas escadas, quer dizer, elementos que ele utiliza, tudo aquilo que é estrutural, sem ser decorativo, mas trabalha com ele de uma forma que faz da sua arquitetura uma assinatura única.